Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro nosso canal com hiper mega prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e pra vocês, gente. Tô dizendo que essa semana tá sendo correria, viu? Tô voltando com tudo aqui nas gravações pro nosso canal, porque já estou me sentindo bem melhor, 100%, graças a Deus. Muito obrigado a todas as mensagens de preocupação, a todo o carinho também que eu recebi, tá certo? E hoje também, gente, é mais um diário de obra de reforma. Tem muita coisa para resolver, muita coisa pendente, como o portão. Tenho que ver questão de material também. Enfim, muitas outras coisas aí que vai acontecer durante o dia. E é claro que você é minha convidada e meu convidado para participar aqui desse vídeo maravilhoso e incrível. Daniel já tá por aqui. Bora que bora para mais um vídeo. Vou ter que também ir no material de construção agora. Vou ter que passar na padaria. E é claro que eu vou levar vocês comigo para mais um vídeo maravilhoso e incrível. Vou ver também a questão do meu portão. Para você que não é inscrita e não é inscrito, já se inscreva aqui no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like, comenta bastante que eu amo os comentários de vocês. Compartilhe o canal para todo mundo. Me siga também no Instagram, gente. Também quando você der o like, vai aparecer a opção hypar. Você clica em hypar. Embaixo, clica em hypar pontos para poder estar ajudando aqui no nosso canal. E assista as propagandas também. E é isso, o Daniel já começou por aqui, gente. Ele tá pegando areia. E aí, enquanto isso, eu vou sair para resolver as outras coisas por fora, tá certo? Gente, minha costa tá dando demais. Pensa no tanto de dor que eu tô sentindo. Ele também disse que tá sentindo muita dor, tá certo? Minha cara tá assim, gente, porque quase eu não consegui dormir essa noite. Mas enfim, vai dar certo do mesmo jeito. Bora que bora. Aí, gente, ele já começou, ó, pegar areia. Só que areia praticamente não tem. Eu vou ver com o material de construção se eles conseguem entregar logo agora pela manhã. Porque, gente, a areia praticamente acabou. E a única água que tem, gente, que eu consegui encher foi só essa. Não tem mais água de jeito nenhum. A gente vai ter que pegar, com certeza, na casa de titia, um pouco mais de água, porque não tem água, não. Gente do céu, aqui tá numa falta de água que... Meu Deus do céu, eu tô até preocupado, viu? Com esse racionamento de água, não sei o que, que eu vou fazer, senhor. Não tem nem água pra beber. Aí eu vou ter que comprar mais outro galão de água mais tarde. E tá desse jeito, gente, por aqui. Mas enfim, com fé em Deus vai dar tudo certo, tá bom? Aí Daniel tá indo pegar as coisas, enquanto isso eu vou lá no material de construção. Ó, gente, a situação por aqui, ó. Enchendo a água, Deusa. E ó, a areia que tem. Só tem mais essa aqui. Aí eu vou tentar ver se eu consigo pegar mais um traço de areia. E dois sacos de cimento pra poder trazer, ó, gente. Não tem mais quase nada. Aí eu quero ver se eles entregam pela manhã mesmo. Ah, o moço do portão tá bem ali, vou logo cobrar ele. Chegando por aqui, eu vou ver se eles conseguem entregar logo agora pela manhã, viu, gente? O que a gente tá precisando. Para aí que vê. Ó, gente, aqui que fica o coisa de areia deles. Aí eles falaram que daqui a pouco eles estão levando. Olha ali, gente, a falta de água. Tô indo agora, sabe aonde? Na panificadora. Comprar pão pra gente tomar café. E já é quase 11 horas da manhã, tá bom? Gente, já cheguei por aqui, aí eu tô fazendo meu pedido já. Tá bem que dá tempo, porque já tá tarde, pensa. Já cheguei aqui por casa, troquei até de camisa, gente, porque o calor que tá fazendo, olha como tá desodorante no meu braço. Tá muito abafado o tempo, aí calor demais, deixa eu falar pra vocês. Já falei com o moço do portão, aí ele disse que essa semana me entrega o portão. Eu espero que sim. Não é nem portão, gente. Na verdade, é uma grade assim que eu mandei ele colocar uma chapa, entendeu? Aí vai ser meu portão improvisado por enquanto pra botar lá na frente, que eu tô querendo. E lá atrás, eu tô pensando em fazer a mesma coisa, né? Tem aquela grade menor que tava aqui no quintal, vocês se lembram? E aí eu levei lá pro depósito. Só que é uma grade menor. Aí eu tô pensando em fazer a mesma coisa. Eu mandei ele colocar a chapa pra poder abrir lá atrás. Só que lá atrás só vai poder colocar depois que eu colocar os pilar. Tá bom? De sustentação, pra poder um muro não cair. E a questão da areia, eu comprei 1 metro de areia, uma carrada, e 2 sacos de cimento, pra gente poder fazer hoje, né? O que der pra fazer. Dizendo eles que vão entregar agora pela manhã mesmo, já é quase 11 horas da manhã. Dizendo ela que até meio-dia eles entregam. Estamos aí na fé, porque vai dar tempo. Dan, agora que vai começar a bater o traço de massa, tá bom? Aí eu vou preparar aqui o nosso café da manhã, enquanto ele terminar de pegar as coisas. E é isso. Bora que eu vou gravando o que der de acontecer. Pelo menos eu fui, gente, deu balão e consegui resolver tudo que eu queria resolver logo por essa manhã. Mas é isso, bora lá. Ó, meus amores, por aqui já passei nosso cafezinho. Tá aqui mesmo só terminando de coar na minha xícara pra eu poder beber, tá certo? O pão já tá por aqui, ó. Pãozinho que a gente vai tomar nosso café. Comprei somente o pão massa fina mesmo. E por aqui, ó, Daniel conseguiu tirar, né, essa parte aqui de areia. E essa outra aqui, ele tá tentando fazer milagre. Porque da última vez que ele veio aqui, material de construção já tava fechado, tá? E ontem também não abriu. Aí ele tá tentando fazer milagre pra ver se consegue fazer essas 2 carradas de areia. Aí o que que ele vai fazer?
Ele vai colocar mais pedra brita aqui, ó, que já tá mais alto. Também tem muita pedra brita. E ele vai tentar fazer milagre, enquanto o restante da areia chega com os outros dois sacos de cimento que a gente comprou, tá certo? Agora a gente vai tomar nosso café, pra gente poder reforçar e colocar aqui a mão na massa junto com vocês. O dia hoje, ó, maravilhoso, incrível. Será mais um dia abençoado. Em nome de Jesus Cristo, né não? Nossos mamãozinhos aqui, ó, cada dia mais crescendo. Já teve até inscrita que deu dica pra fazer doce de mamão, vocês acreditam? Olha, gente, como tão lindo. Cada dia ficando maior. Aí o que acontece? Como ainda vai demorar uns dias ainda a gente trabalhando com cimento, aí ele não vai cobrir assim perto do pé de mamão. Teve até inscritas que deram dica pra mim deixar assim um espaço pra poder colocar plantas. Mas, gente, não dá certo não. As galinhas, como vocês sabem, dormem aqui em cima. E aí elas vão destruir tudo. Então não dá certo criar planta com galinha. De jeito nenhum, piorou a horta. E aí, bom dia, cara. Bom dia, tudo bom? E aí, como é que tá sendo esse milagre com essa areia? Paz, tu viu ali, né? Tá difícil, né? Ei, toda areia que tinha ali já trouxe pra cá. Agora, não tem mais nem de onde tirar. Porque, ó, vocês podem ver, já tá começando a vir terra preta, já tá começando a vir esses pedaços de caco de pedra, essas coisas, acaba atrapalhando. Entulho também, né? Verdade. Mas esses aqui, ó, dá pra gente concluir hoje. E aí, tu foi lá no mercado, né, atrás da areia? Lá no material de construção, menino. Fui no material de construção dizendo eles que vão entregar agora pela manhã, né? Estamos aí nessa expectativa, gente, porque é o tempo que a gente termina de agilizar a parte desse material aqui que a gente já fez, né? Aí vamos tomar café, depois pegar o cimento. Sempre acabamos o chão, né? Finalmente. Gente, vamos acabar o chão hoje, não acredito. Gente, eu tô assim impressionado. É, tu pegou o pessoal aqui que tá um pouco baixo. Eu falei, com pedra brita. Pois é, porque tem bastante, né, Daniel? E aí, como tá na escassez de areia, a gente vai se virar do jeito que pode. Falei pro pessoal que essa parte aqui, ó, a gente vai deixar por enquanto. Porque como a gente ainda vai usar bastante cimento e areia, é o tempo que os mamãozinhos ficam bons. Porque pé de mamão, gente, depois que ele bota, depois de um tempo ele morre. Eu acho que depois que dá os frutos, não sei. Aí vamos ver por aí. Bora tomar café? Bora tomar café. E também tu explicou a questão da água, que tá gente, sem água. A água tá atrapalhando também, pessoal. Gente, a água tá atrapalhando aí, também. Essa água não vai dar. A gente vai ter que ver se vai na casa de titia pegar água, como eu falei pra vocês. Vamos dar nosso jeito, né, gente? A gente tá precisando, na verdade, de uma caixa d'água maior. Que essa daqui é muito pequena. Agora, eu não sei se vai adiantar, porque do que adianta essa ter uma caixa d'água. Acho que é de 500. Não, tá bom. É de 310 litros. É? Eu pensei que era de 500, mas não é, não. 310. Mas de 1000 litros é bom. É bom, né? Eita, senhor. Pois é, agora essa escassez de água, senhor, que melhore, porque tá complicado. Pior que essa escassez tá no Brasil todinho, sabia? De água. Por causa das queimadas também. O tempo muito quente. É, bota uma nossa café. Bora, que já é quase 11 horas. Bora. Não, é, já é 11 horas. For the win, and we all got
Os amores, gente, atualizações por aqui, ó. A pedra brita já foi toda colocada por aqui. Por conta que faltou entulho, aí como tinha muita pedra brita, o Dão colocou pra poder facilitar. Até por conta do cimento, né, que tá pouca areia também. Gente, eu pensei que a areia ia vir uma carrada de areia, veio metade de uma carrada. Meu Deus do céu. Mas pelo menos vai ser o essencial que dá pra gente tá usando hoje, tá? Daniel já preparou essa massa aqui enquanto eu tô resolvendo umas outras coisas aqui. E a gente já vai começar já a colocar, pra poder já começar cobrindo, tampando tudo direitinho. Aí esse outro traço ali vai ser pra finalizar, não sei se aqui ou o resto que precisa aqui. E aí a gente vai ver também se já consegue tá chapiscando a parede, tá bom? Vai depender do cimento, a gente não sabe o que vai acontecer. Mas a gente vai atualizando vocês tudinho por aqui, ó, a poeira. Meu Deus, por isso que as coisas estão todas empoeiradas, senhor. E água também que não tem. A água daqui também já acabou. É luta em cima de batalha. Eita, senhor, vamos passando pela prova, dando glória a Deus, viu? Porque fácil não é. Né, Tuti? Bom dia. Tuti não ajuda em nada.
For two, and I wanna do that something, something that will blow your mind. Do you know the things you do to me? Touch me and I'll make you understand. Yeah. Do you know the things you make me feel? I can show you if you take my hand. I just wanna dance, dance, dance with you. Let me take you under when nobody can see. I just wanna dance, dance, dance with you. Harder than the summer, so put your hands on me. Put your hands on me. Apareci por aqui, eu tô demorando um pouquinho a aparecer porque eu tô resolvendo outras coisas fora do YouTube. E aí eu tava até esquecendo de conversar direitinho aqui com vocês. Mas, gente, já foi bastante coisa já concluída. Hoje iremos concluir o piso do quintal, graças a Deus, em nome de Jesus. Ali o Dan já tá terminando já de bater o primeiro traço, já falta bem pouquinha coisa, quase mais nada. Aí já deu um avanço muito bom. Aí depois do almoço a gente vem pra bater o segundo traço de cimento. Aí eu creio que a gente já conclui.
Logo, creio não, gente. A gente vai concluir o chão hoje em nome de Jesus, tá? Só não sei se vai dar pra fazer outra coisa hoje. Mas aí, né, graças a Deus que todo avanço já é bem-vindo. Tô com minha cabeça aqui a mil, gente, resolvendo mil e uma coisas, dando conta do Instagram, do YouTube, as coisas que eu tô resolvendo por fora, que é muita coisa. Mas enfim, a gente vai se organizando tudo direitinho, conforme a gente pode, né? Porque a gente é só um, a gente não tem como abraçar o mundo com as mãos. Também tô tendo muita dificuldade em falar e me expressar por conta do aparelho, que minha língua tá pregando muito. Aí toda hora eu tenho que tá repetindo as palavras, não tô conseguindo falar certo. Então, gente, é por esse motivo, tá certo? Aí já coloquei também o arroz no fogo. Na verdade, já tem arroz cozido, só que eu coloquei mais para complementar tanto pro almoço quanto pro jantar. Hoje não vai precisar fazer almoço, graças a Deus, porque ontem eu já fiz de noite. Já deixei logo tudo adiantadinho para poder a gente conseguir fazer o máximo de coisas e eu poder mostrar também o máximo de coisas para vocês também. Não esquece de deixar o joinha, de se inscrever no nosso canal também, viu? Ativar o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. E é isso, deixa aqui mostrar pra vocês. Olha, que só já falta mais aqui aquele pedacinho ali, ó, do resto do primeiro traço de massa. Mas Dan já fez, ó, essa parte aqui do piso. Ele tava dizendo que é tão satisfatório ver essa parte, gente, mas é mesmo, viu? Tanto de topada que a gente já deu nesses pedregulhos. Ainda continua dando, que ainda tem alguns. Mas tá acabando, tá acabando. Tá, né, acabando. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três passos. Pois é, gente. Três passos concluídos. Graças a Deus. Graças a Deus, depois de uma luta, né, Dan? Mas deu certo. Foram dias de muito trampo, muito trabalho. Tava. Oi! Tem alguém me chamando, gente. Deixa eu ali. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise. Paradise. I'm taking a mental picture in my mind just to keep this moment till the end of time. Cause I know that it might be over after tonight. So before I change my mind, your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, I think I'm gonna
wish I could be strong, survive all on my own, but now I'm running out of hope. I need some. Aquela história, viu? Dias de lutas, dias de glória. Pra terminar de completar, na última carrada de Pedra Brita, olha o que foi que aconteceu aqui, ó. O carro de mão quebrou, esse ferro bem aqui, e aí o pneu tá todo empenado, não tem como arrastar o carro de mão. Aí a gente vai ter que carregar, ó, na mão pra poder finalizar, viu, gente? O pessoal disse, ah, as coisas são fáceis, que bom que as coisas estão acontecendo, mas, gente, por trás é tanta coisa que acontece... Mas faz parte, né, do processo. E a gente dá glória a Deus por tudo, né, gente? A gente não pode reclamar não, viu? Só pra mostrar pra vocês que nada na vida é perfeito, tá bom? Nada na vida é mil e uma maravilhas. Nada na vida de ninguém é melhor do que a de ninguém, gente. É tanta coisa que acontece por detrás dos bastidores que se a gente for contar, viu, dá um filme. E agora eu vou preparar pra gente poder carregar isso aqui na mão. Pense. Gratidão, Senhor. Pessoal, conseguimos achar a carcaça lá no lixo do próprio que eles fazem mesmo e trocamos a carcaça. Aí o rapaz soldou tudo direitinho, agora temos um carro de mão novo, entre aspas, né? Tá bem melhor do que o outro, viu? Gente, top demais, tá vendo como coisa no lixo, a gente recicla e faz coisas maravilhosas. Agora vai ajudar muito aqui na questão da nossa reforma, viu? Gente, por aqui depois eu vou juntar, viu, todo esse saco de cimento, essas coisas assim. Aí o Dan já colocou um prego. E vamos ajeitar direitinho, a gente ainda nem almoçou, gente, já vai dar 4 horas da tarde. A gente tá aqui numa correria tão grande, já iremos almoçar. O arroz já, na verdade, já tá tudo pronto já. Ó, gente, isso aqui foi a carcaça velha que eu já tinha olhado lá. Eu digo, menina, essa carcaça velha tá boazinha, isso aqui dá pra fazer um carro de mão. Dito e feito, ó, o moço soldou tudo direitinho. Gente, ficou top, top, top. E esse aqui é bem mais resistente, né, Daniel? Verdade. E além de carregar mais areia, mais pneu, vai facilitar bastante. Aquele nosso trabalho. Tava fazendo um troço de massa, tinha que carregar 4...
carro de areia. Agora vai ser com três, já resolve. Aquele carro de mão era muito fraquinho, gente. Aquele carro de mão, na verdade, é do meu avô. E pequeno, né? Esse aqui, esse aqui é gente, maravilhoso. Gente, lá que eu pedi pro menino ajeitar meu portão. Aquele que tava ajeitando lá, ele é o dono. Só que eu não sabia que ele era o dono. Que se eu soubesse, eu tinha falado com ele. Mas dizendo, rapaz, essa semana tá pronta. Eu espero que sim. Mas só que da próxima vez que eu for lá mandar ajeitar o outro, né? Não vai ser agora não, vai ser mais pra frente. Eu vou falar com outro rapaz, né? Com o dono de lá mesmo, pra ele poder ajeitar, que pelo menos ele vai fazer direitinho. Aí ele parou de fazer o serviço dele e ajudou a gente, graças a Deus. Mas enfim, vamos que vamos aqui. É, né? E foi tão rápido, né? E nem atrapalhou, na verdade, o tempo dele, né? Ainda ganhou por cima ainda também. Ainda bem que ele pediu só uma colaboração, gente. Mas enfim, vamos que vamos. Pessoal, também tirando aqui outra dúvida de vocês, né? Que surgiu muitos comentários aí a respeito do vídeo. Saiu um vídeo dizendo que eu ganhei um recebido, que era uma bolsa, né? Da inscrita Miriam Ferreira. E no outro vídeo, eu falei que eu tinha comprado uma bolsa. O que acontece, gente? Toda vez as inscritas pedem meu endereço pelo Instagram. Quando elas pedem meu endereço, eu não sei exatamente o que elas, né, vão mandar de recebido, porque eu só tenho como saber aqui que muitas querem fazer surpresa. E uns 3 dias antes do recebido da inscrita Miriam chegar, eu tinha comprado essa bolsa aqui maior, preta, tá bom? E depois de uns 3 dias, gente, chegou a bolsa menor, que foi a Miriam que mandou, tá certo? Então tem muita gente aí perguntando em relação à bolsa. Ah, um vídeo tu disse que tu ganhou, outro vídeo tu disse que tu comprou. Gente, são duas bolsas, como eu expliquei no vídeo, entendeu? E é isso, gente. Eu não tenho precisão de estar mentindo pra ninguém, tá certo? São duas bolsas. Uma eu comprei e a outra eu ganhei. Tirando essa dúvida de vocês. Ó, duas bolsas. Gente, eu acho tão engraçado. As pessoas não prestam atenção nas coisas e ficam comentando muitas coisas que não sabem. Meu Deus do céu. Mas enfim, né? Importante, ó. Consciência limpa e tranquila. E sempre com a verdade, gente. Eu não preciso estar vendo aqui no YouTube, estar mentindo pra ninguém em relação às coisas, tá certo? E é isso, deixa eu aqui cuidar comigo. Gente, estou aqui, não ia nem gravar esse vídeo agora. Mas aí eu tava olhando aqui, né? Que eu tô assistindo aqui meu vídeo. E aí tá passando um vídeo aqui de uma reforma, uma atualização, que o quintal já tava quase pronto. E aí, gente, foi passando inevitavelmente um filme na minha cabeça. Aí eu fui no começo do meu canal olhar os primeiros vídeos, né? O tour que eu fiz aqui pela casa. E aí, gente, é impossível, impossível não lembrar todo santo dia o começo, como foi pra mim aqui no canal no YouTube e a minha realidade como era. Gente do céu, passei 6 anos e 4 meses de carteira assinada. Tive essa ideia, né, de reformar aqui esse pedaço de casa que tava abandonado pela minha mãe. E aí eu vim pra cá. Só que aí, gente, nas finalizações das finalizações, o dinheiro acabou todo. Sabe o que é todo mesmo, né? Porque pra quem faz obra sabe como é que é. A gente pensava que ia dar, na hora faltou. Meus avós, na época, me ajudaram a finalizar o que deu pra finalizar pra eu poder me mudar logo pra cá. Sendo que nada, faltava muitas coisas pra poder ser feita. Naquele tempo, gente, naquela época, a única coisa que eu tinha mesmo era muita fé em Deus. Mesmo naquele momento ali, me vendo sem saída, sem solução, sem dinheiro pra nada. Porque, gente, hoje em dia, pra tudo, você tem que ter dinheiro praticamente. Hoje em dia, o dinheiro, se você não tiver, você não faz praticamente nada. Passou esse filme na minha cabeça aqui, só o vagão, né? Carro de mão, alguns materiais. Olhando pra hoje em dia, assim, ver o quanto foi importante eu ter fé. E, principalmente, acreditar nos planos de Deus da minha vida. Porque a questão do YouTube apareceu pra mim, assim, sabe? Do nada, algo que eu nem sabia que existia. Só que aí eu tinha muita fé que depois de uns 2, 3 anos eu ia me estabilizar, né? Iria conquistar muitas coisas através do YouTube. E Deus sempre colocou isso na minha vida e eu sempre levei muito a sério nos planos de Deus, sabe? Nas respostas das minhas orações diárias. E Deus sempre, meu filho continua. E veio tanto de vez, sabe? Que eu quis desistir, tantas e tantas dificuldades que eu passei. Me conquistar o mínimo, gente, porque eu cheguei aqui zerado do nada. Eu tô dizendo assim, o quanto foi importante eu não ter desistido. Gente, imagina se eu tivesse desistido. Eu tenho certeza que nem metade das coisas que já aconteceram na minha vida teria acontecido. Já cheguei onde eu quero, gente, não cheguei onde eu quero. Estou muito longe de chegar onde eu quero. Mas o que eu quero passar pra vocês é que vocês não desistam também, gente, do sonho de vocês. Porque assim como na minha mente era impossível, mas Deus colocou essa sementinha dentro de mim. Se não fosse minha luta, minha perseverança, minhas batalhas,
sabe, insistir várias vezes, dando errado várias vezes, mas sempre acreditando que um dia ia dar certo, eu não teria, sabe, gente, alcançado muitas coisas na minha vida. Ainda quero conquistar muitas e muitas coisas, está muito, muito longe de onde eu quero chegar, mas é importante lembrar e passar para vocês, gente, que a vida de ninguém é fácil e nunca foi fácil e nunca vai ser. Hoje em dia também minha vida não é fácil, ainda tenho que lutar bastante todo santo dia e é algo que eu faço com muita garra, eu tenho muito objetivo, muito foco também, principalmente. Eu sou uma pessoa que trabalho com meta, gente. Enquanto eu não bato a meta que eu estabeleço, eu não descanso e não me assossego, sabe? Acho que a gente tem que ser assim, porque é difícil, gente, para quem corre atrás. Imagina para quem não corre atrás e desiste tudo, desiste da primeira vez, desiste fácil, desiste logo. Eu, assim como todas as pessoas, gente, já pensei milhões e milhões de vezes em desistir. Já parei com o canal, voltava de novo, minha avó me dando força, as inscritas me dando força, Deus me dando força, me dando ânimo. Então, gente, é mais que necessário, tá bom? Toda luta, todo sofrimento, toda batalha que a gente passa pra gente conseguir, sabe, trilhar e seguir nos nossos objetivos, entendeu? Porque acho que assim, quanto mais a gente busca, mais a gente consegue, mais metas a gente coloca. Pelo menos eu sou assim, não me contento com pouca coisa de jeito nenhum. Tava até dizendo, gente, que quando eu era bem pequenininho, que a gente morava nessa casa, só que não era assim, né? Era toda velha, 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 linha extrema, extrema, extrema da pobreza. Eu sempre me olhava naquela situação e eu dizia assim, que eu não queria isso pra mim. Mesmo eu pequenininho, gente, sem noção do mundo, sem noção da vida, sem noção de nada, porque não tinha saída, gente. Era tipo assim, aquela pobreza extrema e meus pais não tinham condição, né, meus avós no caso, de me dar uma vida melhor, então eu teria que batalhar pra poder conseguir conquistar uma vida melhor. E desde pequenininho eu sempre disse que eu não aceitava essa vida, que eu iria batalhar, iria lutar pra me conquistar, sabe? Tudo diferente. Meus avós não puderam me proporcionar. E hoje em dia eu olho pra trás, gente, me dá muito orgulho. Não só pra trás, mas como atualmente também me dá muito orgulho da pessoa que eu sou, da pessoa que eu venho me tornando. E a cada dia mais que eu puder alcançar muito e muito mais pessoas através aqui do meu canal, gente, através da minha lição de vida, através de tudo que eu já passei, de tudo que eu passo e tudo que eu venho passando, eu quero passar, sabe, essa motivação para vocês. Se vocês assistirem os primeiros vídeos do canal, gente, vocês irão entender perfeitamente do que eu estou falando, né? Porque muitos e muitos inscritos estão chegando hoje em dia, né, nesse período, ah, André tá fazendo obra, tá reformando uma coisa ou outra, ajeitando uma coisa ou outra. Mas até hoje em dia também, gente, vocês não sabem as lutas que eu passo por detrás das câmeras, as coisas que acontecem. Então, gente, não achem que é tudo e está uma mil e uma maravilhas, né? Eu digo muito que as pessoas se iludem muito com a vida de internet, que só olha a bênção, a conquista, mas não sabe que a gente realmente passa por trás, entendeu? Então, muitas coisas eu não entro em detalhe logo. Depois de uns meses, aí sim, na hora certa, eu conto pra vocês, tá certo? E é isso, queria passar essa reflexão aí pra vocês. Eu sei que às vezes a gente fala muito, mas é porque é necessário. Quantas e quantas pessoas não estão satisfeitas com o seu trabalho, estão aí no beco sem saída, estão aí passando por uma depressão, por uma ansiedade. Mas assim como Deus também me curou da depressão, da ansiedade, restaurou, né, e transformou minha vida, não é que eu tô com minha vida mil e uma maravilha não, gente. É só que me tirou, sabe, de uma situação e me colocou em algo melhor. Mas porque também eu busquei correr atrás, como eu disse pra vocês. Então, como Deus fez isso na minha vida e pode fazer na vida de muitas outras pessoas que já fez, que a gente vê como exemplo, creia que Ele vai fazer na sua vida também. Estava aqui dizendo que reflexão linda e maravilhosa. Sabia, gente, que às vezes eu falo essas reflexões pra vocês, mas ao mesmo tempo serve pra mim também. Juro pra vocês, me fortalece muito. Às vezes assim, eu tô, sabe, num momento que às vezes parece que eu tô precisando realmente dessa palavra de ânimo, de incentivo, de força, de garra. Nossa, eu amo demais estar conversando com vocês nessa troca de experiência também. Gente, nosso quintal já está 95% concluído na questão do chão. Então, nos próximos vídeos, irei mostrar para vocês nosso quintal sempre sendo finalizado, para a gente poder ir para os próximos passos. Quanto mais coisas a gente faz, mais coisas e ideias também aparecem. Então, vão ativando o sininho de notificações, vão se inscrevendo no canal, vão comentando bastante, vão aqui nos acompanhando para vocês verem os próximos passos, viu?
Muito obrigado pela companhia, obrigado pela presença. Vou deixar os videozinhos no final. Até o próximo vídeo, um beijo e fui!